Este foi o canto do papacapim preto e branco ou esporófila luctuosa, uma espécie residente de alguns países da América do Sul. Não é uma espécie residente do Brasil, mas já foram vistos algumas aves no estado do Acre. Essa espécie possui em torno de 11 a 12 centímetros de comprimento e sua alimentação básica consiste em sementes. Até a próxima. Tchau, tchau.